sensitiva, astróloga e numeróloga Márcia Fernandes. Vamos falar então de coronavírus. Todo mundo quer saber, né? Vamos ver. Quando é que vamos voltar à vida ao normal? Quando é que o isolamento social nosso aqui do Brasil, você acha que vai melhorar ou acabar? Não tem uma ideia? Por que isso aconteceu agora? Porque chegou no estouro do limite. Então nós chegamos na Terceira Guerra Mundial sem saber? Esse vírus veio com que mensagem? Ou quais mensagens? Por que ele veio ser democrático? Veio atingir pobre, rico, negro, branco, gay, lésbica, hétero? O coronavírus vai matar muita gente no Brasil? Vamos falar então de coronavírus, Márcia Fernandes. Todo mundo quer saber, né? Vamos ver. Quando é que vamos voltar à vida ao normal? Não volta. Enquanto não se tiver vacina. O vírus vai ficar aí. Acredito eu que vamos 2 anos. Eu acredito que se a vacina chega 1 ano e meio. Então, como é que você vai sair daqui? Os Estados Unidos vão abrir para você o aviãozinho do Brasil chegar lá? Não chega, não vai. Como é que a França vai abrir para você chegar lá? Vai ser um ano e meio, no mínimo, para essa... Meu Deus, se a gente rezar muito, até 1 ano para essa vacina ficar legal. Então, eu te pergunto eu. Não existe remédio para o bicho. Então, acredito... A pergunta, quando é que o isolamento social nosso aqui do Brasil você acha que vai melhorar ou acabar? Tem uma ideia? Final de maio, 31 de maio, olhe lá, tá? E te digo mais, em lugar do mundo, presta atenção, em junho existe a possibilidade que em lugares do mundo que a epidemia já esteja sob controle, haja reincidência dela. É esse o meu medo. É esse o medo da gente, da turma da astrologia, dos reikianos. Esse junho, para nós, é uma divisão de águas que você não faz ideia. Há perigo, estou falando muito sério, há Sim. perigo, de que, vamos dizer, vai, sei lá, França, Canadá, está tudo bonitinho, já estão trabalhando, vai todo mundo de máscara, até fazer, lógico, Até virar a vacina, a gente tem que trabalhar com máscara, não tem outro jeito. Há perigo de reincidência. Então, assim, eita bichinho ruim. Então, você está dizendo que... Mas você já tem ideia de onde você pode voltar ou não? Não, onde tiver mais, a gente vai levar um susto, porque vai... Sabe quando vai estar aquela calmaria? Não acredito que seja nos Estados Unidos. Sei lá, vamos ver em que lugar... que vai estar aquela calmaria, tudo normal. Não sei. Não sei se é Europa, não sei. Eu só sei que o bicho ainda pega em junho. Você tem ideia? E também não acho que seja a China. Agora eu precisava falar um pouco de onde vem esse bicho na parte espiritual, né? Vamos lá, por favor. Existe uma tabela que mede os nossos átomos, a frequência da gente. Não adianta eu falar para você que eu te amo, se meu coração não te ama. A minha frequência, o universo não escuta o que eu falo. Ele escuta, ele sente o que eu sinto. Para os teus telespectadores, é legal falar, mas para os teus acompanhantes, eu que te acompanho... Os internautas. Internautas, eles são inteligentes. Então, é assim. Uma pessoa dizer eu te amo falsamente, o universo não escuta. Ele escuta o que você diz do coração. A humanidade, mais ou menos seria uns 450 Hz para a gente vibrar, para estar feliz. Nós estamos em 40. É o vitimismo, que dá 40. É você criticar todo mundo, que dá 30, 40. É você ter ódio e medo. Então, a humanidade está vibrando, física quântica aqui embaixo. Aqui é o nosso lado sombra. Tudo que a gente tinha de luz, tudo se esgotou. Ai, mas eu sou diferente. Você não é diferente de mim. Eu estou falando da humanidade. E por que agora? Desculpa te interromper. Por que isso aconteceu agora? Porque chegou no estouro do limite.
O capitalismo... Bonfá, você é um cara profissional liberal. Sim. Você pode dormir um dia até mais tarde. Agora, olha esse povo às 5 da manhã, que nem gado. Nós somos gados. Eu sou gado. Vai, me perguntaram. Ah, mas passando essa epidemia, vai ficar... a turma vai entender? Não, não vai entender. Vão abrir as porteiras e nós vamos correr tudo de novo para pegar dinheiro, para comer. Então, chegou no momento em que a sociedade... Jesus é o comandante do planeta, gente. Chegou um momento que, assim, para que lado, para o lado que você vá, para que lado você vai, só tem ódio, rancor, vítima, gente rica ganhando dinheiro e pobre cada vez mais pobre. O sistema faliu? O sistema humano faliu. O sistema. Você acha que Jesus queria isso para a gente? Ele é o comandante daqui. O Não. nosso lado sombra. O nosso lado sombra explodiu. Na hora que ele explode, isso aqui para mim é uma guerra mundial. É pior que guerra. Então nós chegamos na Terceira Guerra Mundial sem saber? Praticamente isso. O que que aconteceu? Eu vou te explicar. O nosso lado sombra está aqui. O lado sombra vai criar vírus, bactérias, encrencas, isso que está acontecendo. Quando que a gente viu uma encrenca dessa num governo aqui no Brasil? A gente viu agora há pouco tempo a Dilma e o outro menino lá, mas assim, sabe, do nada essa gritaria. O menino lá, o pessoal dos Estados Unidos falando para mim que eles querem matar o presidente dos Estados Unidos, clientes nossos lá, que a popularidade dele está lá no pé. Sabe, confusão de gente com os presidentes? É uma coisa mundial isso, gente. Então, o que que acontece? O lado sombra, meu, seu, teu, nosso, vosso, está aqui. Com ele todas as epidemias. Tá. O que é para aprender dessa epidemia? O que está acontecendo com a epidemia? O medo, né? O medo de ficar pobre, o medo de não comer e o medo de morrer. O primeiro medo é morrer. Boa. Porque você entra bom, você sai morto em 3 dias. O primeiro medo é morrer. Verdade. Eu e a tua mãe e eu, é mais ainda, Bonfá. É verdade. Aí, verdade, a gente tem medo de andar na rua, por ir num banco, é uma fila, você fica lá fora, medo que um negocinho entre em mim e me mate. Então, o que que o medo é? E a turma está assim: é acreditar que algo que te machuca muito vai acontecer. Você tem medo de morrer, você projeta isso, você projeta medo de morrer, medo de ficar sem dinheiro, sem patrocínio, medo. Você vai projetando isso vira verdade na tua vida. Eu peço aqui para o teu público, pelo amor de Deus, joga o medo fora e vamos começar a criar, nem que for para a gente plantar. Eu já estou plantando abacaxi, eu não quero nem saber, eu estou plantando mesmo. A coisa, caqui, abacaxi, eu comi, já deixo e já estou plantando. Mas Então, por que assim. o abacaxi? Desculpa. Mas por que o abacaxi? Porque eu comi o abacaxi, a coroa dele, você planta, ele nasce bonitinho em 3 dias. Ah, entendi. Então, que eu estou tentando me recriar. Pelo menos eu vou ter. Ó, plantei laranja, olha o que eu fiz. Pé de Coisa laranja. havia isso? É, porque assim, sei lá como é que vai estar aqui amanhã. Então, assim, vamos lá. O medo paralisa e o medo faz você pensar que aquele cenário que você tanto odeia aconteça. A mãe está assim, eu estou assim, nós todos. Todos estamos assim. Presidente de multinacional me ligando, tá uma loucura a minha vida. Assim, todo mundo com medo que tem que mandar todo mundo embora. Olha, vocês não fazem ideia, a turma, os CEOs das empresas, como estão desesperados. Bom, muito bem. Aí, você faz o quê? Deixa eu explicar aqui, deixa eu abrir meu. Não vou ficar pelada, não. Aqui, ó. Aqui, eu tenho que ensinar. Aqui, ó, quando você está triste, chakras, você já fez reiki, o Vou cardíaco. abrir. O cardíaco, pega aí no meio da sua teta e aperta. Apertar aqui. É, vai indo até onde dói. Vai ter um ponto da angústia aí. Vai subindo mais. É, aperta. Apertei. É, às vezes a gente tá tão mal que isso aqui dói muito. 21 vezes assim, ó, Bonfá, no banho. Ó, toda noite, no banho antes de dormir. Bate, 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 bate. Isso é, bate, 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 bate. Uma pedra de. Olha aqui. Nunca pensei que eu fosse mostrar tanta pedra. A pedra de quartzo rosa. A mulherada que usa sutiã aqui o dia inteiro. Enfia no meio do sutiã.
Vê a hora antes de dormir, fica deitado com o sutiã. E o homem que usa sutiã? Ele deita com a pedra e fica com ela meia hora antes de dormir. Tá. Deixa eu te explicar por quê. E embaixo desse chakra nós temos o timo. Sim. O timo é o nosso sistema imunológico. Se eu estou em desespero e com medo, eu vou fechar meu timo, aí que eu vou, aí que eu vou pegar o coronavírus mesmo. Então, isso é para se proteger dele. Bate. Não, é pro teu teu timo funcionar. Bate o sistema imunológico aqui, gente. Proteger. E compra a pedra cor-de-rosa, ó, quartzo rosa, e coloca no meio dos seios e vamos embora. É um negócio, essa tristeza que a gente está, uma vibração feia. Eu não sei se você sabe, mas estudos nos mostram que 90% das afirmações humanas são negativas. Não sabia. Estudo, tudo comigo, você sabe que é estudo. Sim. Ah, não vai dar. Ah, não vou ter. Ah, 90%. Começa a escrever amanhã cedo. Eu vou começar. Pensamentos, afirmações minhas negativas. Se você joga falta... Gente, é ciência isso. Pelo amor de Deus, esse público teu tem que entender. Eu sou muito mulher de fé, mas eu tenho que falar um pouco da física. Bonfá, se eu sou pedinte, meu Deus, me dá emprego, meu Deus, me dá isso, o universo entende que eu sou pedinte e que eu estou na falta. Se eu estou na falta e estou pedinte na falta, eu vou ter falta. Obrigada, meu Deus, eu já tenho. O que cura disso? Gratidão pelo teu canal, que é sucesso. É que agradecer, não pedir. Agradecer não é pouco, não. Olha, graças a Deus eu consigo. Eu abro o olho de manhã e falo, que bom que eu estou viva. Que bom que eu tenho essa água, que eu vou tomar água do doutor. E aí eu abro a janela, dá um matagal aqui, que eu adoro, que eu moro num condomínio. Eu respiro, 2 minutos só, eu respiro e falo, meu Deus, eu mereço tudo isso. Muito obrigada. A partir daí, tua vida se abre. Se não, Bonfá, não vai. Bonfá, não vai. Então, eu estou pedindo para todo mundo, para você, para mim. É um momento triste. Gente, Bonfá, meu neto nasceu. Quando eu nasci, só para você entender um exemplo, eu te mostrei que lindo. Né? Lindo. Eu morava num barraco. A minha cozinha era um barraco e tinha um quarto para 5. Cama de solteira, até 15 anos, eu e minha irmã, 12 anos, uma na cabeceira, maçã comi com 13 anos. Então, eu sei o que é pobreza mesmo. Com 9, eu fazia feira, vendia coisa na feira para ajudar minha mãe. Bom, depois que eu consegui pagar um baita de um seguro-saúde, que o Einstein me protege, meu neto nasce no Einstein. Sim. E 67 anos depois. Meu neto nasceu no Einstein, no melhor quarto, com melhores médicos. Pergunta se eu, com todo o dinheiro que eu hoje tenho, perto do que eu tinha, se eu pude beijar meu neto. Não pode por causa do corona. Dinheiro agora está mostrando. Cadê o dinheiro? Eu tenho cliente que tem avião, não vou poder falar o nome. É dono de banco. Pergunta se ele pode viajar com o avião dele. Não pode. Pergunto para você se você pode comprar uma roupa nova. Não pode. Pergunto para você, creme, não pode. Então, o que é que será que Deus quer explicar para a gente? A crise chegou, infelizmente, o Ping Pong com Bonfá perdeu todos os seus patrocinadores e apoiadores. Para o programa não acabar, eu criei uma campanha no site Vaquinha. Então, você entre lá no vaquinha.com.br e procure Bonfá, B-O-N-F-A, e participe e me ajude para o programa não acabar. Faça a sua doação, colabore, participe. Me ajude, é Vaquinha, V-A-K-A-N, tá aí na sua tela, vaquinha.com.br, entre lá, aí procure lá Bonfá, B-O-N-F-A, sem acento, e logo aparece a campanha, se você puder ajudar, colabore, vai ser muito bom, porque aí o programa vai continuar. Se vocês não ajudarem, infelizmente, ele pode acabar. É, tô passando o chapéu mesmo, viu, gente? Esse vírus veio com que mensagem? Quais mensagens? Por que ele veio democrático? Veio atingir pobre, rico, negro, branco, gay, lésbica, hétero?
Por que, que ele veio atingir amarelo, azul, todas as... Por quê? Porque é assim, né? Eu já expliquei para você que o planeta Terra é um planeta pequenininho de expiação e provas, nós estamos no pré-primário, e que é uma merda, a palavra é essa, porque aqui existe a caridade, aí todo mundo me xinga. Quando existe caridade é porque você é rico e eu sou pobre. Você é rico e eu sou pobre. Sim. No plano seguinte ao nosso, nós estamos na terceira dimensão, no quarto plano já, quando a turma morre e vai para lá ou no quinto, existe uma coisa chamada fraternidade, todo mundo é igual. Eu estou olhando para a tua cara, eu estou te sentindo meu irmão, eu estou vendo que eu não sou nada com meu dinheiro. Fraternidade. Daqui a 150 anos teremos isso no planeta Terra. Eu vou repetir, 150 anos. Então, o tapa na cara que nós levamos agora é o seguinte, adianta ter dinheiro? Não. Adianta? Nada adianta. Tanto a Rainha Elizabeth pode pegar esse negócio na fazenda dela lá, que eu fui ver, fiquei encantada na Escócia, como eu. O filho pegou. O príncipe Charles pegou. Quem que na Cracolândia que eu vi hoje não pegou, não. Então, é uma... O que eu acho assim? Estamos nivelando para a fraternidade. Um olhar para a cara do outro. O duro é que as pessoas estão olhando para elas e elas estão tristes demais. E você sabe do que eu estou falando. Quando você corre, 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 e cuida de filho, sabe, máquina? Aí você dá uma parada dessa, você fala, quem sou eu? Que casamento é esse? O que, que eu estou fazendo comigo? Então, a turma está entrando numa paranoia, a turma está ficando louca, Bonfá. É uma coisa que você não faz ideia. Mas objetivo, o que é, então? A mensagem, as mensagens é unir as pessoas, elas serem mais fraternas, mais humanas, serem mais ser e menos ter. Que não é uma novidade aí, na verdade, né? São coisas que a gente deveria já pensar e pregar e que nós abandonamos. Como que você vai... Então, vamos lá. Um pai de família, um professor. Um professor, uma professora. Ela ganha um salário que mal dá para ela pagar um aluguel. Sim. Sábado e domingo ela vai fazer faxina em algum lugar, ou ela limpa a casa dela. Que fraternidade que ela pode ter? Quem é culpado disso? Sistema. É o sistema capitalista que a gente vive. Quem faz o sistema? Eu. Eu. Você. Sim. Lógico, chegou um momento, não estou dizendo que vai mudar agora, Bonfá, é o começo de uma mudança. Sim, eu entendi. Eu tenho certeza que 5% das pessoas, de nós, vamos, 5 a 10, vai querer mudar a vida, não vai aguentar. Vai falar, pô, mas espera, não vou voltar naquela loucura, eu preciso ganhar menos, mas eu prefiro, sabe? Porque uma coisa é assim, a classe que trabalha para comer vai continuar naquele desespero, mas que tem um pouquinho a mais, ela vai pensar um pouco, Bonfá. Hoje eu ganhei um monte, eu ganhei de uma empresa 80 máscaras. Eu já dei para todos aqui. Então, a fraternidade a gente já faz tempo, mas assim, não vai ficar mais nada guardado. Eu não quero mais nada guardado, eu não quero mais. Porque amanhã não vai ter lugar nem para a gente. A gente nem sabe se vai estar aqui. Sim. É um susto. Você sabe que é um susto, mas... Também acho que isso aí daqui 3, 4 meses, ninguém vai nem lembrar. Sabe como é que é? A gente vai virar filosofando, filosofia. É mesmo? 5% vai melhorar, 5%. Mas é filosofia, vamos falar. A turma tem que comer, meu pai. Me fala uma coisa. O coronavírus vai matar muita gente no Brasil? 10 mil no mínimo. É muita gente. E quais são as tuas dicas de proteção energética nesse período aí do coronavírus? O que você orienta para a gente se proteger? A gente tem que usar a pedra que eu te falei, a gente tem que cuidar do chakra, a gente não pode, porque assim, na medida que você fica triste... Algum salmo, algum banho... Banho também vou dar, banho de alegria. Mas existe um salmo, até por isso que eu separei o livro, Proteção no Teu Lar, Salmo 61. Ai, pelo amor de Deus, antes que eu esqueça, pera.
No Afro existe um homem chamado Omulu. Esse Omulu, ele é o dono da varíola, da AIDS e das epidemias. Tanto é o dono delas, ele as controla, como ele as cura. São Lázaro, que é o Omulu. Muito bem, que é o dono da morte também, que leva a gente. O Omulu, para quem, pelo amor de Deus, olha, se você é ou não é, ou deixa de ser, leva como uma simpatia, mas não é, tem fundamento. Vamos lá. Quando vai num terreiro, toma banho de pipoca. Ele é o dono de tudo isso. Ele pode te ajudar. Você pega a pipoca... Eu não uso azeite de dendê, eu uso azeite normal. Mas o pessoal mais do santo usa. Um pouquinho de azeite de dendê, não tem dendê, vai azeite mesmo, óleo mesmo. Sem sal, estoura a pipoca. Põe numa cumbuquinha branca ou num pratinho branco. Agradece São Lázaro, que é o Mulu, numa segunda-feira, na porta da sua casa. Ah, mas tenho vergonha. Ah, minha filha, põe atrás de um vaso, na porta do apartamento, aqui na minha casa, que eu moro no condomínio, na porta. Certeza que ele, o velhinho, o Mulu, Deus, nossa, eu adoro ele, não vai deixar a peste entrar na sua casa. Olha, que legal. E toda a segunda-feira você joga no lixo e você faz outra. Pouquinho, pouquinho. Isso é, olha, gente, isso é, não é que é sério, é muito sério. Tem fundamento, pelo amor de Deus, gente, façam, façam. Impressionante isso. Depois tem o salmo, para o teu lar ficar em paz. Que tá uma... Eu estava conversando com uma pessoa ontem, ela falou que filho está brigando com filha. É o salmo 61, Bufal, salmo 61. 61. É. Salmo 61. Deixa eu abrir ele aqui. Para a proteção energética do seu lar. Exatamente. Salmo para ter emprego numa desgraça dessa, porque quem vai dar emprego, né? Isso. 91. Pega o 91 e fala assim, peraí, como não tem emprego? Tem, para mim o emprego já está aqui. Salmo 91, vai lá, eu vou explicar como é que faz, tá bom, Fábio? Explica. Para ter fé é o 91. Desculpa, o de emprego é o 41, Bofá. 41? É. Isso vale tá... tanto para a pessoa que já estava desempregada como a que ficou desempregada agora. Certo. Depois. E para quem quebrou? Para quem quebrou, tinha um bar, um restaurante e quebrou. Existe um salmo para 72, para não ter medo da pobreza. Ah. Isso é bom. Tá? E aí, tem vários salmos, são os principais aí. E quem quiser comprar seu livro de salmos, onde encontra? Em todas as livrarias, né? Digitais, né? Na Amazon tem, vende um monte. Na Amazon, na Siciliano, na Saraiva, em todo lugar. No meu site tem também, acho que tem, nem sei, vou falar. Mas eu não cuido do site, você sabe, né? Sim, sim. Posso falar? Jesus cantava o salmo em aramaico com Maria. Então, o salmo não é para você ler, é para falar. É para falar. Coloca também aquele som para subir os hertz. Está na internet. Põe lá, hertz para tirar do desespero. Aí vem aquele som da água, da chuva. Você vai levantando a sua moral. Depois, medo. Já entendeu que aquilo que você tem medo vai acontecer. É, porque se você fica... Você tem que aquele cenário ruim aconteça, aquele cenário fica o dia inteiro na tua cabeça. Aí ele vem. Depois outro, se reinventar, né? Eu acho que precisa se reinventar. Qual é o teu pendrive? Fala com você mesmo. Como é que está o teu pendrive? Está na tristeza, na desgraça? Né? Ninguém vai te querer, querido. Eu já te falei que ninguém vai te querer. E banho, o banho da alegria. É, me fala dos... Adoro os banhos. Eu te dei shampoo de boldo? Não, mas não vai... Eu tenho chá de boldo aqui. Tá, já vou te ensinar. Já vou ensinar o pulo. O banho da alegria. O banho do emprego. O banho de... Você fala, pelo amor de Deus, eu quero. É terça-feira de alecrim. Ponto. Ah, eu tenho alecrim aqui, vivo. Bárbaro, você pede licença... Para a planta, corta, abraça, passa assim a mão,
porque ela está sangrando. Eu também tenho. Macera, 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 um galinho só, não precisa muito, pescoço para baixo. O banho que eu acho que é da maior prosperidade, para mim é o melhor que tem, que é Júpiter, que é o planeta, é São Sebastião, que é o meu santo, quinta-feira, de todo mundo. Quinta-feira, São Sebastião, que é o dono do emprego, da comida, de não faltar nada, Guiné. Então, a gente tem o banho da alegria, do tesão de viver, da coragem de São Jorge na terça. Na quinta, o banho da grana, do emprego, que eu adoro, que é Guiné, umas, três folhinhas de Guiné. E o banho de Jesus, que são algumas folhas de louro, que é na sexta, que é o único que você toma na cabeça. Não, e o boldo também não toma na cabeça? É o único boldo? Só o boldo. Esse é o boldo? E pode ser aquele boldo de saquinho de chá? Pessoal da Noruega, pessoal da Casa de Londres, pode ser o saquinho, sim. Pode, não tem problema. Então, assim, banhos, a pipoquinha para São Lázaro, que eu acho, para mim, não adianta vir com aquelas pipoca pronta. Tem que ser milho. Milho. Milho, é. Milho de pipoca. São coisinhas que você pode fazer. Outra coisa, pega uns 4 ramos de... 2 só para não machucar a planta, de alecrim. Pega 2 de alecrim e pega 1 folha de guiné e põe embaixo do seu... dentro da fronha. Antes de dormir, ao invés de você dormir, pá, você vai aprender a fazer PA, projeção astral. Você respira levemente e diz assim, eu preciso que a minha alma saia do meu corpo. Mas vai fazendo teste. E vá visitar, vá ter um insight do que eu tenho que fazer na minha vida quando eu acordar. De manhã, você tem que ter um papel na cabeceira da cama, tá? Você abriu um, opa, hoje eu vou fazer isso aqui, porque você vai ter a resposta. Olha, vamos que falar. Bacana. Para o teu público é o seguinte, o que é orar? Orar é suplicar a Deus, né? Pedir as coisas, ou pedir de uma forma mais inteligente, talvez, não só pedir, mas dizer, eu tenho já, papapá. Deus, eu preciso saber o que eu faço com a minha alma. Sim. Deus, eu quero saber o que eu faço para ganhar dinheiro amanhã. A turma fala, mas Deus não responde. Mentira! Deus responde de manhã aqui, ó, com a tua intuição. A resposta de Deus se chama intuição. E a turma não presta atenção para a intuição. Signo de Sagitário presta, mas a turma não presta atenção. Então, vocês são os que mais prestam. É, tem muita intuição. Pega um caderninho, vai dormir e fala assim, eu quero que meu corpo vá conversar com Deus, com quem vocês quiserem, que me mostre o que eu tenho que fazer em forma de intuição. De manhã acordou, bateu aqui, não é aqui, bateu aqui, faz e vai embora. Você está gostando da minha conversa com a sensitiva astróloga e numeróloga Márcia Fernandes? Não acabou! Sensitiva, astróloga e numeróloga Márcia Fernandes, quais são os signos que estão sofrendo ou vão sofrer mais no isolamento e quais os que vão sofrer menos? O que o isolamento mudou na sua vida? Como é que vai ser a nossa vida pós-pandemia? Vai ser sempre com máscara? A gente vai ser sempre com distanciamento de 2 metros. E o mundo, ele vai voltar a ser como era antes ou ele deve mudar um pouquinho, deve mudar muito? O que você acha que vai ser o final dessa história? Tem muita gente infectada nesse momento com o coronavírus. E tem algumas pessoas, aí, milhares delas, nos hospitais nesse momento. Qual a tua mensagem para ela? E, Márcia, o que você quer dizer para a metade da população de São Paulo que está desrespeitando a quarentena e o isolamento?